Oi, gente bonita, tudo bem com vocês? Espero que sim, né? Sou conhecida como a tia Cris. Fiquem à vontade para me chamar como quiserem, né? Você está no cantinho da Cris, né? Será um lugar especial, divertido, de aprendizado e parceria, né? E o que eu vou te ensinar hoje servirá para você presentear seus familiares, para você decorar sua casa, para você até obter uma renda extra, né? E ainda vou te contar mais uma coisa, isso até te serve como uma terapia, porque isso tem servido como uma terapia para mim, para minha vida, né? E se o assunto é biscuit, né? Como vocês estão vendo aqui, né? Que tem todos os tipos de coisas que a gente pode criar, a gente pode fazer, tudo, são várias, tem uma variedade enorme, né? Então, conta comigo para ajudar, para tirar dúvida, no que for necessário. Mas também preciso do seu apoio, né? Se gostou da nossa aulinha, deixa seu like aqui, aquele famoso gostei, compartilha, se inscreve no nosso cantinho, ativa as notificações, aquele famoso sininho, né? Conto com vocês. Ah, não esquece, esse é o meu e é o seu cantinho. No Cantinho da Cris, a aulinha de hoje será sobre a Princesa Bela, que é justamente essa que eu estou demonstrando para vocês, né? Que eu fiz para uma amiga minha, né? Dessa forma, aqui, né? Com o rostinho assim, modelado, mas que eu vou estar ensinando a vocês como fazer um rostinho diferente. Que seria assim, com essa bonequinha aqui, ó. A gente compra ela bem baratinha, a gente só vai utilizar o corpinho dela, a cabeça, aonde a gente retira aquele cabelo que ela vem, para poder ser colocado o cabelo da nossa boneca fera, né? Vamos precisar também de um cone desse tamanho, ele é de 50 centímetros, onde vamos fazer, né, o complemento do corpinho dela. Vamos precisar de cola branca, pode ser qualquer cola branca. Também vamos precisar desta cola instantânea aqui, que eu gosto muito, ela adere muito bem, que é a 793, quando a gente precisa colocar algum utensílio, ela é bem rapidinha e seca bem rápido. Também vamos precisar de astecas. Eu tenho essa, essa, esta e esta. Aqui tem vários modelos, né? Essas são as que eu mais gosto, né? Mas vocês também podem encontrar em vários outros modelos de kit. Para que possamos fazer alguns acabamentos, né? Onde as nossas mãos não podem alcançar. Então, as astecas nos ajudam muito. Agora, vamos cobrir o cone. Gosto de cortar assim um pouquinho. Não fique tanta rebarba. Deixa eu ver a medida dele.
certinho. Vamos ver se vai colocar mais alguma coisa. A gente agora vai passar a cola. A cola branca. Pode passar nele todo. Lembrando que aqui embaixo eu posso colocar mais um pedacinho também. Mais um pedaço. Não se preocupe se não ficar tão perfeito, que você depois vai alisar. Vai alisar essa parte. O fundo do cone tá colado. Você pode fazer isso aqui, certo? É só pra forrar assim, só uma camadinha fininha, que é pra não ficar tão amostra o cone. Você pode cortar. Vou cortar. Agora vamos colar a lateral. Prioridade para essa parte que eu já cortei. Deixar um pouquinho passando aqui, pode deixar. Vou aprumando aqui. E aqui você pode deixar passando. E vamos arrodear o cone. A gente chegou na parte aqui da emenda, você pode cortar. Passar mais um pouco de cola. E aqui a gente pode ajustar. Não se preocupe tanto com essa parte de baixo, porque o vestido ele vai estar cobrindo. É só para ter uma capazinha. Não tirem muito dessa barrinha que tá passando, que a gente vai fazer um babadozinho aqui. Correto. Aqui também, a gente pode cortar. E ajustar assim. E aqui em cima vai ficar o vestido dela. Não se preocupe muito com isso. E aqui já tá forradinho. O início do vestido, né? Agora nós vamos cobrir o corpinho da boneca, né? Esse aqui que a gente deixou cortadinho. Mas para que a gente possa vir cobrir, o ideal será que a gente tire esses bracinhos para facilitar. Tire os bracinhos, tire a cabeça. E deixa ela assim, né, para poder a gente cobrir. Já temos aqui a massinha que já tingimos. Já tirei esse pedacinho aqui, que é o suficiente. Daí a gente vai trabalhar ela um pouquinho, sovar, para que ela venha ficar mais molinha, soltinha e não venha rachar. Vamos passar um pouquinho do óleo para que ela não grude quando a gente estiver abrindo. Thank you.
novinha. E vamos abrir esta massa. Não muito grossa, uma espessura nem muito grossa e nem muito fina. Ok? Bem de leve, que a massa tá nova, ela fica bem mole. Ok? Assim. Essas espessuras vão assim. Esperei cortar para deixar ela um pouco quadradinha. E a gente vai medir. Medir aqui mesmo. Aqui mais o outro lado. Bem abaixo do bracinho. Não se preocupe com detalhe aqui na frente, porque ela vai ter outra, um babadozinho do vestido. Aqui eu posso também estar cortando. E vem com essa outra parte. Posso cortar aqui também. E aqui a gente pode unir. Ok? Gente, olha aqui como ficou o corpinho dela. O início do vestido da nossa princesa. Né? Agora vamos usar esta base aqui, que é o suportezinho onde a gente vai deixar descansando, que o ideal é deixar secando um pouquinho. Eu coloco nesse palito para que não fique marcando. Não marcar e deformar, né, a nossa roupinha. Então fica assim. E agora nós vamos revestir os bracinhos dela, né, que é a continuidade da sua roupa. Vamos agora estar revestindo os bracinhos dela, que vai ser a luvinha do complemento do seu vestido, né? Nunca deixe de passar o olhinho para que a massa não agarre. Aqui a massinha, nunca deixe de sovar para poder trabalhar bem a modelagem. E vamos abrir. Assim. Pronto. Já abrimos a massa, dá um cortezinho assim, um quadrado. Deixa eu tirar a medida assim, não precisa ser tão grande não. E aqui vai dar para os dois bracinhos. Você passa uma colinha. Não vamos cobrir o braço totalmente, né? Você só pegando aqui acima do cotovelo dela, né? E enrolando. Assim. Vamos puxando para ir unindo a massa aqui assim. Não se preocupe com esse aqui, que a gente depois a gente dá uma cortada. Precisa cortar aqui porque ficou um pouco maior. Então, pessoal, aqui já está o corpinho da nossa princesa, que já secou, deixei secar, é importante deixar secar para quando a gente for manusear, né, a montagem, não tá fazendo nenhuma marcação, tá vendo? Todo aqui perfeitinho, os bracinhos com as suas luvinhas também, aqui também eu dei uns cortezinhos, uma marcação, só aquela marcação de como a luvinha não tá assim tão esticada, né? Dá uma mãozinha, os dedinhos, o formato, né?
E quando ele estiver já bem durinho, espere bem endurecer essa massa para poder começar a encaixar cada pecinha, viu? Importante deixar secar, não vá montar com ele mole que você vai estar marcando toda essa massa, né? Ela tá toda perfeita, né? E nós vamos começar a montar a montagem, né? Já podemos deixar a cabecinha dela aqui, né? Eu tinha deixado ela aqui, ó, para secar melhor, para não deixar ela, né, apoiada aqui sozinha, para não marcar. Depois que ela ficou dura. Gente, tem uma coisa que eu vou precisar fazer agora. É que quando eu coloquei o corpo, isso serve para vocês também observarem. É, a altura dos pezinhos dela ficou um pouco maior, desproporcional. Então, o que é que eu posso fazer? Eu posso tirar um dedinho aqui e cortar um pouquinho a mais, né? Não precisa ficar da largura exatamente aqui do corpinho dela, porque isso vai ser coberto com toda a sua saia. Então, eu vou tirar um dedinho aqui, ok? Só um dedinho, bom? Pronto, pessoal. Já cortei. O pedacinho que eu tirei foi esse, ó. É mínimo, é pequenininho, né? Aqui já está ela assim. Aqui, tá vendo? Não tem problema se ficar esse pouquinho aqui passando, porque a saia dela vai cobrir e vai fechar tudinho, ok? Vamos lá. Pessoal, vamos dar início aqui à saia da nossa princesa. Eu medi aqui que tem 13 centímetros. Mas você pode colocar 2 centímetros a mais por precaução. Aqui eu já abri a massa. Não esqueçam de sovar. Passei o óleo para que não venha grudar. E agora eu vou começar o corte. O corte dele, da saia, pode ser feito assim. Eu posso cortar um triângulo. Assim. E aqui eu posso arredondar. Ok? E o que é que eu vou fazer aqui agora? Aqui eu posso, ó, dar umas pregas. Começar com as pregas. Tenho bem cuidado para não ficar marcado demais. Espichando um pouco, mais uma preguinha, são umas dobrazinhas que vocês podem fazer aqui e esticar, ok? Aqui eu posso cortar mais um pouquinho, e aqui nós temos já o início da saia da nossa princesa. Pessoal, já comecei a colocar aqui a primeira parte, né, do início da saia, do babado da nossa princesa. Já está aqui, eu apoiei aqui em cima de uma latinha, mas você pode apoiar em um copo para poder não amassar, que não venha ser amassado, né, essa partezinha que vai ficar até passando do nosso próprio corpinho dela aqui, do cone. Deixe sempre em passando, como eu falei anteriormente, ok? Aqui assim, ó. E vamos continuar. Vamos. Voltando, gente, aqui para lhe mostrarem como ficou a saia da nossa Bela, né? Que ela estava assim toda branquinha, né? E continuei fazendo aqui as preguinhas de todo, em torno de todo o pezinho que a gente fez, né? Aqui. Aqui foi colocado camada por camada, né? Toda prensadazinha. Assim. Ok? Aí agora nós vamos poder já colocar o corpinho dela. Né? E é esse aqui que a gente já fez anteriormente e deixou secando. Ok? Assim.
tacou aqui. Eu deixei esse palitinho aqui para que ele ficasse mais seguro e não entortasse o corpinho dela, né? Mas aqui é onde a gente vai usar a cola instantânea, para que ela fique bem presa, bem fixada aqui na sainha dela. Está colocando aqui. E coloco aqui, centralizando aqui. Você vê o lado ideal que você possa estar querendo que ela fique bem ajustável. Segura um pouquinho. Que ela fique bem fixada. Aí você já pode colocar os bracinhos, que também já secaram. Aqui. E aqui, aqui. E agora a gente vai poder trabalhar o cabelinho dela, né? E a continuação da roupinha dela aqui, que ela tem como se fosse um cachecolzinho aqui, ok? Gente, lembra que fizemos essa lateral aqui do vestido, do ombro dela. Eu concluí esse outro lado aqui. Acrescentei uma miçanga aqui, que pode ser a critério de vocês, qualquer uma pedrinha. E lembrando que esses ombros aqui, eu coloquei uma cor diferente do amarelinho aqui do vestido dela. Um amarelo mais claro, para dar um contraste, uma diferença. E o mesmo também foi feito nessas barrinhas aqui, nesses biquinhos aqui, ó. Que vocês podem estar fazendo assim, tipo uma coxinha, hein? E essas tirinhas aqui foi feita assim. São as tirinhas para você ir dando detalhe no vestidinho da nossa princesa. E isso fica a critério de vocês, como vocês quiserem, né, adernar o vestido dela. Ok? Vamos dar continuidade. Gente, voltando para fazermos a cabeça, né, a montagem do cabelo da nossa Bela. Eu fiz uma bolinha, né, nessa medida aqui. Você faz a bolinha, dá uma amassadinha e preenche toda assim atrás da cabeça dela, né? E depois eu fiz essa marcaçãozinha aqui, porque ela vai usar um coque e precisa ter essas marcações. Pode ser feita com a régua mesmo, viu? Vou só dar um exemplo assim, ó. Só esses cortezinhos assim, bem simplesinho, ok? Ficou dessa forma aqui. E agora nós vamos montar os cachinhos dela com o coque. Pessoal, olha como a princesa Bela ficou linda. Notem que já finalizei ela toda e calma, que eu vou explicar como eu fiz. Finalizei ela todinha. Nós fizemos a base do cabelo. E eu finalizei todo o cabelo, mas não se preocupe, eu irei mostrar cada etapa. Vamos lá? Eu usei essa extrusora aqui, porque eu quis colocar na Bela os cachinhos. Então ela pode ser feita com essa pecinha aqui, para facilitar os cachinhos. Vou demonstrar aqui para vocês. Isso tem todo o tamanho que você quiser, né? Só um pedacinho aqui, ok? Você pode até afinar, se quiser. Aqui, deixa eu demonstrar para vocês, assim finalizar. Caso vocês não tenham
essa pecinha, essa extrusora, você também pode estar alongando aqui assim a tirinha. E o que eu fiz para ficar os cachinhos? Bem definido, enrolei, pode ser no lápis, na caneta, no pincel, assim, ok? Não esqueça de passar um olhinho também, para que tenha facilidade de sair. E aqui está os cachinhos. Isso é só você ir aplicando em toda a lateral da sua cabeça, formando o cabelinho que vocês viram aqui. Lembrando que a extrusora, ela vem com várias pecinhas para você trabalhar, como você quer, de acordo com o que você quiser. E a frente do cabelinho dela foi feito assim, eu fiz uma conchinha, né? Só para lhe mostrar aqui, ó, que é essa frente aqui da testa dela. Fiz uma conchinha, dobrei, você pode vir fazer uma marcaçãozinha, assim, que é a marcação do cabelinho, e colando. E colando, ok? Assim como está, tá? Você pode ir aderindo os cachinhos dela e pegando. E aplicando, né? Certo? Não esquecendo também do coque, que a nossa Bela, ela tem um coque aqui no alto. Eu finalizei assim, certo? Não esquecendo também da rosa, que ela sempre carrega uma rosa em suas mãos. Vou mostrar para vocês aqui como foi que eu fiz esta rosa, né? Uma bolinha. É bem fácilzinho, não é complicado de fazer, né? Você abre a massa numa tirinha, que deu uma tirinha. Vou cortar aqui para vocês. Acha só uma tirinha aqui, e aqui vocês vão simplesmente enrolar. Enrola aí todinha, aperta, dá um certo apertozinho aqui assim, e aí você pode abrir, você pode estar abrindo um pouco, só para dar um formato a ela, uma espátula, qualquer coisinha, um palitinho, né? E tá pronto uma rosinha, ok? E tá pronto essa rosinha, certo? Aqui. E o talinho dela é simplesmente o que você vai fazer. Só um rolinho. Lembrando que você vai montando essas peças e o ideal seria você esperar enxugar um pouquinho para poder colar. Pode colar essa pontinha e você colocar, né? pode colar e deixar ela enxugando, né? Aqui a rosinha, colocar umas folhinhas e abrir mais. Você pode abrir, pode até fazer maiorzinha querendo, viu? E adaptar aqui, tô colocando umas folhinhas na mãozinha dela e colar, né? E assim fica pronta a nossa Bela. E assim fica a rosinha que eu demonstrei para vocês, né? E eu dei prioridade de colocar uma basezinha nela aqui. E eu dei prioridade a um CD, como eu tinha mostrado no início a vocês, né? Que o CD também é ideal para quem não tiver nenhum acrílico, nenhuma pecinha para fazer, né? Uma basezinha para ela, para não ficar tão aberta, né? Assim, é só você revestir. Você pode revestir tanto com a massa do biscuit, como também pode revestir com EVA, ok? E assim ficou os cabelinhos. Okay. E assim finalizamos a nossa Princesa Bela.
E aí, pessoal, gostaram da nossa aulinha de hoje? Espero que sim. Agradeço a vocês por estarem aqui me acompanhando, chegado ao final, né, desse vídeo, né? Isso mostra que vocês gostaram. Esse é o meu jeitinho de passar para vocês um pouco que eu sei, que eu também tenho muito a aprender ainda, né? Desejo que coloquem em prática tudo que fizemos aqui, né, a nossa aulinha inteira, né? Beijos da tia Cris. E mais uma vez, não esquece, clica, fala que gostei, compartilha, se inscreve para ficar sempre atualizado quando chegar novos vídeos, né? Afinal, esse é o nosso cantinho especial. Vem fazer parte dessa família no cantinho da Cris. Ah, não esquece, se tiver alguma sugestão, algo que vocês queiram aprender, que eu demonstre, que faça aqui, deixe no comentário, né? Quem sabe ele se tornará o nosso próximo vídeo. Beijos, até a próxima!